Ernídia, depois desse voz ali, contando, Mori Kikori, sétima edição de Baja do Sol. Simplesmente fascinante. Está bastante surpreendida com a aceitação de público, com a valorização de todo o esforço que nos põe para que Baja do Sol, sétima edição, ser fantástico. Então, não tenho só a agradecer mesmo. A canadia, massa pura crema tan, massa pura crema tan, vai tá bom. E mal que surge as ideias de maior cachupa do mundo. Esse Baja do Sol tem como lema 100% crioulo, que valoriza a música e artistas de Cabo Verde. Agora, para não dar mais brilho e tenta unir o povo de Cabo Verde cada vez mais através da cultura, no Crispo é vertente gastronomia exame. E nada melhor do que cachupa para representar a gastronomia. Próximo ano é cozê, Jogacida? Próximo ano é algo surpreendente que nunca sabe cozê. Mas pronto, que tá valoriza a cultura de Cabo Verde também para a maior estrela. É um produto de Cabo Verde, uma marca de Cabo Verde. E que não tem só a valoriza aquele que é de nossa terra. Amílcar, mó que foi a sensação de ter cozinhado 3 toneladas de cachupa? A sensação é muito bom, cansativamente ao mesmo tempo, cheio de trabalho, exige cheio de nós, mas gratificado mesmo. Supera tudo expectativa, o Emma Gantz gosta cheio de cachupa. Supera tudo, estava tempero no ponto, na panela, fundo de panela, que agarra nada, ou seja, não atingiu nos objetivos que era ultrapassar 2000 kg, ou seja, perfeito.